Salve, salve, galerinha BR, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, como você pode ver de fundo, no nosso vídeo de hoje eu vou estar explicando a todos os amigos a como vocês irão fazer para vocês poderem ativar o modo escuro com o novo layout do YouTube, tá certo? E o que você ganha com isso? Primeiramente, além das mudanças, você vai ganhar mais facilidade no seu campo de busca. Você vai poder, né, acessar o campo em alta do YouTube do país que você quiser. Então você vai ter muito mais conteúdo e além de ser um novo layout muito mais rápido do que o layout atual, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui, ó, tá certo? Um pouquinho deste novo layout e vou explicar para vocês já já qual o procedimento para vocês poderem então fazer essa troca aí de layout do YouTube, tá certo? Bom, vale lembrar para vocês que quando vocês forem pesquisar um canal, tá certo? O seu canal favorito, ele vai mostrar não só o logo da Google, né, implementado ao YouTube, bem grande em destaque, assim que encontrar o canal. O campo de inscreva-se, ele é muito mais destacado, tá certo? E ao você acessar o seu canal favorito, do seu YouTuber favorito, o banner do canal do YouTuber seu favorito... Salve, galera! Deixa eu só fechar aqui. O banner do YouTuber seu favorito vai estar em destaque bem maior, tá certo? Vai ter um destaque bem maior diretamente na sua aba, de um canto ao outro, tá? Dá uma olhadinha. E também você terá todo esse visual que eu tô mostrando para vocês, tá certo? Vale lembrar também que ao você escolher o seu vídeo para você poder assistir, vou dar um exemplo, tá certo? Vamos escolher aqui este vídeo da skin. Ao você escolher então o seu vídeo da skin, aqui embaixo nos comentários ou qualquer vídeo que você quiser, tá certo? Os comentários, não só a descrição do vídeo tem mais destaque, dá uma olhada, porque você tem o fundo escuro que te dá um destaque muito maior, mas os campos dos comentários ficaram mais evidente, né, com os ícones de cada pessoa que fez o comentário, né, o ícone da pessoa ali. Eu acredito que teve ali um destaque muito maior, tá certo? Outra coisa que você pode perceber também é que este modo escuro, ele é opcional. Ao você clicar aqui em configuração, terá a primeira opção aqui, ó, ativar modo escuro. No meu caso está ativado. Você pode desativar o modo escuro e claramente apenas receber o novo layout do YouTube, tá? O novo layout também está presente em tudo que eu mostrei para vocês agora, tá certo? Dá uma olhadinha. Ele vai estar presente em todo o conteúdo que eu demonstrei para vocês, só que você não tem ali o fundo escuro, tá? Isso aí ficou bem em evidência para você poder ter um maior destaque, vamos assim dizer, e procurar claramente o conteúdo que você quer assistir, tanto na aba em alta, como procurando as suas inscrições, tá certo? Outra coisa, ainda falando em aba em alta, eu vou mostrar para vocês, ó. Nós clicamos aqui na aba em alta e estamos vendo aqui os vídeos que estão em alta aqui no Brasil. Mas eu quero saber quais são os vídeos que estão em alta lá nos Estados Unidos. Muito bem, eu não preciso se mudar para os Estados Unidos para eu poder ter acesso a esse conteúdo. Eu posso clicar aqui em configurações e dar uma olhadinha. Nós temos aqui o local do conteúdo está Brasil, tá? Você pode escolher qual é o local do conteúdo que você gostaria de ter acesso, tá certo? Eu vou colocar aqui então, sei lá, vamos escolher aqui, não vou colocar Estados Unidos mesmo, tá? Ó, vou escolher aqui Estados Unidos e automaticamente ao clicar aqui e ele vincular essa sua escolha, você terá então a aba em alta dos Estados Unidos e os vídeos indicados a você também dos Estados Unidos, tá? Isso é bacana porque dá para você abrir um leque de opções aí e você ter acesso a muitos e muitos outros conteúdos e acabar conhecendo novas culturas também, tá? Então você pode escolher e alternar no qual local, né? Qual é o conteúdo que você gostaria de visualizar, de conhecer, de ver, em qual país. Essa escolha também está disponível para você a partir do campo aqui de configurações. Você pode escolher o país que você quiser, tá certo? E vale lembrar que o modo escuro pode ser ativado ou desativado da hora que você quiser, tá certo? É só você clicar aqui em configurações e ativar e desativar na hora que você quiser, assim como a escolha também do seu em alta, tá?
no qual ficou muito mais fácil você escolher o local que você gostaria de visualizar o seu em alta, tá? Outra coisa também que eu achei muito legal é que este conteúdo ele é opcional, tá? Este novo layout, você pode colocar ele para experimentar, para ver se você gosta ou não, para ver se se atende aí às suas necessidades que você acha que tinha ou que você tem, tá certo? E claramente, se a qualquer momento você quiser, então, voltar ao layout anterior, né, ao layout clássico do YouTube, é só você clicar de novo em configuração. E tem aqui então a última opção, dá uma olhadinha, ó, restaurar YouTube clássico. Ao você clicar nela, você simplesmente terá aqui então um campo que será demonstrado para você, informando o porquê que você gostaria de voltar ali ao layout clássico. Você não é obrigado a responder nada. Tem a última opção aqui, ó, prefiro não responder, tá certo? E clique em enviar. Automaticamente o seu YouTube é restaurado ao layout clássico, tá certo? Gostou do conteúdo? Quer aprender então a como ativar esse novo layout aí no seu painel do YouTube? Então não sai daí, cara, que o nosso tutorial começa agora. Bom, galera, para vocês poderem ativar então o YouTube com um novo layout e ativar o modo escuro, é muito simples, tá? Para isso, você primeiramente vai aqui embaixo na descrição do vídeo e copia então esta linha de comando que está aqui embaixo na descrição. Na primeira linha, copia ela por completo, tá bom? Uma vez você copiado ela, uma vez você já no seu Google Chrome com a versão já atualizada e você aqui no painel do YouTube, não importa a aba que você esteja, tá? Pode ser a aba do seu canal, pode ser o painel inicial, pode ser qualquer aba do YouTube, tá? Uma vez nela, você vem e aperta o botão F12 do seu teclado, tá certo? Uma vez você apertado o botão F12, você vai ter acesso então à aba de desenvolvedor do Google Chrome. Essa aba pode ser acessada apertando o botão F12 ou apertando o botão Ctrl Shift mais I do seu teclado, tá? Para isso, então, eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição do vídeo esse tutorial, mas em escrito, para se você confundir ou se você se confundiu com uma coisa, o conteúdo estará todo aqui embaixo na descrição, tá? Uma vez aqui, você simplesmente vem, então, você já copiou a linha de comando aqui embaixo na descrição, você vem aqui e dá um Ctrl V, tá? E cola desta forma aqui, tá certo? Uma vez colado, você vem e aperta o botão Enter. Observa que vai aparecer isso aqui para vocês, tá certo? Pode fechar então aqui, tá? No xizinho. Uma vez você fechou, vem aqui então e dá um F5 aí na sua página, tá certo? Para você poder ter acesso então ao novo layout. Como vocês estão vendo aqui, o novo layout já está ativado. E agora, para você ter acesso então ao modo escuro deste novo layout, você simplesmente dá um clique aqui em cima em configurações, tá certo? E a primeira opção será o modo escuro, tá desativado. Você vem aqui e ativa então o modo escuro aí para você poder ter não só o novo layout, mas também o modo escuro ativado e você desfrutar agora do YouTube com muito mais conteúdo, tá? Quando você visitar um canal aí no YouTube, vou dar um exemplo aqui, ó. Assim que você visitar um canal no YouTube, você vai ter este campo de busca, tá certo? Dá uma olhada, informando que você procurou, vai estar o ícone do seu canal preferido que você procurou, e quando você acessar um canal novo aqui no YouTube, tá certo? Ou o canal que você procurar, você terá então este layout com o logo bem grandão do canal, da pessoa que você procurar, e assim você vai verificar todos os outros conteúdos com muito mais destaque, com um layout muito maior, tá certo? Não só na página inicial, mas também no setor de vídeos você vai encontrar com muito mais facilidade, tá certo? Todo o conteúdo está disponível para vocês. Lembrando, novamente, que eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição todo esse tutorial em escrito, porque ele é bem facinho, a linha de comando também. Então é só você clicar aqui embaixo e claramente pegar a sua linha de comando e mudar você também para o novo layout do YouTube, tá? Ativando também o modo escuro, tá bom? Bom, galerinha, se você gostou do nosso vídeo de hoje, não esqueça de deixar aquele seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, tá bom? Para você não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, quero desejar a todos os amigos aquele grande forte abraço e até a próxima. Valeu!